Eita, nós, que foi? O que, que é que você tá desenhando aí, Xavini? Desenhou você. Leandro, por favor, ao lado do bloco. Leandro, a partir de agora, você foi transferido de programa. Porque chegou a hora da despedida. Ah, eu não gosto de despedida, o sério. Último programa vai do lá, Chaveirinho. Vai um pouquinho pra lá, senta um pouquinho pra lá, vamos conversar. Fica assim não. Fica assim não. Eu vou tentar, eu dou minha palavra pra você que eu vou tentar rever essa situação. E se tiver que tirar, tira o mentor e fica você. A gente assiste todos os dias o programa dele, sem falhar um dia. Eu gosto do Chaveirinho e quero a volta dele. Balança, Chaveirinho! Nós queremos o Chaveirinho! E que ele traga de volta o Chaveirinho, porque senão não há balanço sem o Chaveirinho. Um beijo pro Chaveirinho. Um beijo pro Chaveirinho. Volta! Vem viver outra vez ao meu lado.